Gente, tudo bem com vocês? Nossa, olha aqui, velho, o que que virou aquele negócio lá. Tem que ser burro mesmo, foi uma fã, gente. Vocês sabem o que ela fez comigo. Não repararam na minha cara de sono. E, mano, vocês já perceberam, tipo, eu acordei agorinha e eu tô morrendo de sono ainda. Você acorda com mais sono quando você acorda à tarde. Agora, reparem. Olha meu cabelo, mano. Acho que eu já tô aderindo à moda do sertanejo, que eles fazem assim pro lado. E faz assim, assim. De boa, no curtindo a rua, sabe? A calçada, pulando as divisões das calçadas. Aí aparece três fãs, na verdade. E eu tava suado da academia e elas pediram pra tirar foto comigo. Elas estavam bêbadas, estavam com o Skol Beats na mão. Até perguntei se elas estavam bêbadas. Elas, não, tá tudo bem ainda. Aí elas começaram a brigar pra ver quem ia tirar foto primeiro. E aí me puxava pra lá, me puxava pra cá. E aí, o que acontece? É, continuando, aí vocês já sabem, né? Não aconteceu nada porque isso aqui eu fiz na academia. Ai, ai, ai! Oi? Foi ensaiado? Foi. Por quê? Você não tá nem gravando, não, né? Você tá parecendo uma moscona. Mano, esse é estilo. Gente, tô indo pra academia agora, pensa. Mas pensa num frio do caralho que eu ia. Aí que, estamos ó. Estamos a caminho da academia. De regatinha. Ô, para de fazer snap também, mano. É que na pressa e a gente comeu rápido e aí eu tô numa... Pera aí, deixa eu passar aqui. Eu tô numa puta vontade de cagar e tem gente ali. Aí não pode falar alto.